Atos capítulo 24. Paulo é acusado. Uns 5 dias depois, o grande sacerdote Ananias foi até Cesareia com alguns líderes do povo e com um advogado chamado Tértulo. Eles se apresentaram ao governador Félix para fazer acusações contra Paulo. Dois depois que Paulo foi chamado, Tértulo começou a acusação, dizendo: Excelentíssimo senhor governador, o seu governo nos tem trazido um longo tempo de paz, e graças à sua sábia administração muitas reformas necessárias estão sendo feitas para o bem deste povo. Três, somos muito agradecidos por tudo aquilo que temos recebido em todas as ocasiões e em todos os lugares. 4, mas não quero tomar muito do seu tempo e por isso peço que tenha a bondade de nos escutar apenas um pouco mais. 5, nós achamos, de fato, que este homem é uma peste. Ele provoca desordens entre os judeus do mundo inteiro e é também o líder do partido dos nazarenos. 6, além disso, tentou profanar o templo, e então nós o prendemos. Nós íamos julgá-lo de acordo com a nossa lei. 7, mas o comandante Lísias veio e o tirou de nós à força. 8, aí o próprio Lísias mandou que os acusadores viessem até aqui e fizessem a acusação diante do Senhor. Se o Senhor fizer perguntas a este homem, ele mesmo confirmará todas as acusações que estamos fazendo contra ele. 9, então os judeus concordaram, dizendo que tudo era verdade. Paulo se defende diante de Félix. 10, o governador fez sinal para que Paulo falasse. Então ele disse: Eu sei que há muitos anos o Senhor é juiz do povo judeu e por isso eu me sinto à vontade para fazer a minha defesa na sua presença. 11, como o Senhor mesmo pode comprovar, faz apenas 12 dias que fui a Jerusalém para adorar a Deus. 12, os judeus não me viram discutindo com ninguém nos pátios do templo, nem agitando o povo nas suas sinagogas ou em qualquer outro lugar da cidade. 13, eles não podem provar nenhuma das acusações que agora estão fazendo contra mim. 14, porém uma coisa confesso ao Senhor, eu sigo o caminho que os judeus dizem ser falso, mas é desse modo que sirvo ao Deus dos nossos antepassados. Creio em tudo que está escrito na lei de Moisés e nos livros dos profetas. 15, eu e os meus acusadores temos esta mesma esperança em Deus, todos vão ressuscitar, tanto os bons como os maus. 16, por isso faço tudo para sempre ter a consciência limpa diante de Deus e das pessoas. 17, e Paulo continuou: Depois de ter ficado fora de Jerusalém durante alguns anos, voltei para lá a fim de levar algum dinheiro para o meu próprio povo e para oferecer sacrifícios. 18, quando estava fazendo isso, depois de eu ter acabado a cerimônia de purificação, alguns judeus me encontraram na área do templo. Não havia muita gente comigo nem desordem. 19, porém alguns judeus da província da Ásia estavam lá. São eles que devem se apresentar diante do Senhor e fazer as acusações, se é que tem alguma coisa contra mim. 20, ou então que estes homens que estão aqui digam se, quando eu estive diante do Conselho Superior, eles me acharam culpado de qualquer crime. 21, quando estava de pé diante deles, eu apenas disse em voz alta: Hoje estou sendo julgado por vocês porque creio que os mortos vão ressuscitar. 22, então Félix, que estava bem informado a respeito do caminho, deixou a questão para depois, dizendo a eles: Quando o comandante Lisés chegar, eu resolverei o caso de vocês. 23, ele mandou que o oficial pusesse um guarda para tomar conta de Paulo e ordenou que lhe dessem alguma liberdade e licença para receber ajuda dos amigos. Paulo diante de Félix e Drusila. 24, alguns dias mais tarde Félix veio com Drusila, a sua esposa, que era judia. Mandou chamar Paulo e o ouviu falar a respeito da fé em Cristo Jesus. 25, mas, quando Paulo começou a falar sobre uma vida correta, o domínio próprio e o dia do juízo final, Félix ficou com medo e disse: Agora pode ir. Quando eu puder, chamarei você de novo. 26, além disso Félix esperava que Paulo lhe desse algum dinheiro. Por isso chamava muitas vezes e conversava com ele. 27, dois anos depois Pórcio Festo ficou no lugar de Félix como governador. Félix queria agradar os judeus. Por isso, ao sair, deixou Paulo na prisão.
Deuteronômio capítulo 25, 1. Quando dois israelitas tiverem uma questão, levem o caso para ser julgado pelos juízes. Um dos dois será julgado culpado, e o outro, inocente. 2. Se o culpado for condenado a receber chicotadas, o juízo fará deitar-se no chão, e na sua presença o homem será chicoteado, recebendo o número de chicotadas que ele merece, de acordo com o crime que cometeu. 3. O máximo que alguém pode receber são 40 chicotadas. Mais do que isso seria humilhar um israelita em público. 4. Não amarre a boca do boi quando ele estiver pisando trigo. O dever de casar com a viúva do irmão. 5. Moisés disse ao povo: se dois irmãos morarem juntos, e um deles morrer e deixar a esposa sem filhos, a viúva só deverá casar de novo com alguém que seja da família do morto. O irmão do falecido deve casar com a viúva, cumprindo assim o dever de cunhado. 6. O primeiro filho que ela lhe der será considerado filho do falecido, para que o seu nome não desapareça de Israel. 7. Mas, se o cunhado não quiser casar com a viúva, ela irá ao lugar de julgamento para falar com os líderes da cidade. Ela dirá: meu cunhado não quer cumprir o seu dever, casando comigo. Ele não quer que o nome do seu irmão fique vivo em Israel. 8. Aí os líderes devem chamar o homem e procurar fazê-lo mudar de ideia. Mas, se ele insistir, dizendo que não quer casar com a cunhada, 9. Ela chegará perto dele e ali na presença dos líderes, tirará uma das sandálias dele, cuspirá no seu rosto e dirá: é assim que se faz com o homem que não dá ao seu irmão descendentes em Israel. 10. E dali em diante a família dele será chamada de família do homem que foi descalçado. Outras leis. 11. Quando dois homens estiverem lutando, a esposa de um deles não deve chegar e agarrar o membro do outro, a fim de ajudar o marido. 12. Não tenha dó nem piedade. Cortem a mão da mulher que fizer isso. 13. Não levem na bolsa dois pesos diferentes, um maior do que o outro. 14. Nem tenham em casa duas medidas diferentes, uma maior do que a outra. 15. Usem pesos e medidas certos, para que vocês vivam muito tempo na terra que o Senhor, nosso Deus, lhes está dando. 16. Ele detesta todos aqueles que fazem essas coisas desonestas. Ordem para destruir os amalequitas. 17. Lembrem daquilo que os amalequitas fizeram quando vocês estavam saindo do Egito. 18. Eles não temeram a Deus e, quando vocês estavam cansados e desanimados, eles os atacaram de surpresa e mataram os mais fracos, que estavam vindo atrás dos outros. 19. Portanto, quando o Senhor, nosso Deus, lhes tiver dado a terra que vai ser de vocês e tiver feito com que derrotem todos os inimigos ao seu redor, acabem com os amalequitas. Matem todos, para que ninguém lembre mais deles. Não esqueçam essa ordem. Deuteronômio capítulo 26. As ofertas das colheitas. 1. Moisés disse ao povo: vocês vão tomar posse da terra que o Senhor, nosso Deus, está dando a vocês. Depois de morarem lá algum tempo, dois cada um deve pegar a primeira parte de todas as colheitas produzidas pela terra que o Senhor Deus lhe deu, deve colocá-la no cesto e levar para o lugar que Deus tiver escolhido para nele ser adorado. 3. Vá falar com o sacerdote que estiver servindo naquele dia e diga: declaro hoje que estou morando na terra que o Senhor, nosso Deus, prometeu dar aos nossos antepassados. 4. Aí o sacerdote pegará o cesto e o colocará na frente do altar do Senhor, nosso Deus. 5. Então, na presença do Senhor, você fará esta declaração: o meu antepassado foi um arameu que não tinha lugar certo onde morar. Ele foi com a família para o Egito, e ali eles moraram como estrangeiros. Quando chegaram lá, eram poucos, mas aumentaram em número e se tornaram um povo grande e forte. 6. Os egípcios nos maltrataram e nos obrigaram a fazer trabalhos pesados. 7. Então oramos, pedindo socorro ao Senhor, o Deus dos nossos antepassados. Ele nos atendeu e viu a nossa aflição, a nossa miséria e como éramos perseguidos. 8. Com a sua força e com seu poder ele fez milagres, maravilhas e coisas espantosas, e nos tirou do Egito. 9. E nos trouxe até esta terra que nos deu, uma terra boa e rica. 10. E agora, ó Senhor Deus, eu te ofereço a primeira parte das colheitas da terra que me deste. Depois, coloque a oferta diante do Senhor, nosso Deus, e ajoelhe-se na sua presença.
11. Fique alegre por causa de todas as coisas boas que o Senhor deu a você e a sua família e faça uma festa com os levitas e com os estrangeiros que moram onde você vive. Os dízimos. 12. De 3 em 3 anos junte a décima parte das colheitas daquele ano e dê aos levitas, aos estrangeiros, aos órfãos e às viúvas que moram na sua cidade, para que tenha toda a comida que precisarem. 13. Depois, na presença do Senhor, nosso Deus, você dirá o seguinte: entreguei aos levitas, aos estrangeiros, aos órfãos e às viúvas a parte das minhas colheitas que pertence a ti. Obedeci a todos os teus mandamentos. Não deixei de cumprir nenhum deles e fiz tudo o que mandaste a respeito do dízimo. 14. Não comi nenhuma porção do dízimo quando estava de luto, não levei nenhuma parte para fora da cidade quando estava impuro, nem dei nenhuma parte como oferta pelos mortos. Fiz tudo o que mandaste, ó Senhor, meu Deus, e obedeci a tua ordem. 15. Olha do céu, onde moras, ó Deus, e abençoa-nos, o teu povo de Israel, e abençoa esta terra boa e rica que nos deste, conforme prometeste aos nossos antepassados. Israel, o povo de Deus. 16. Moisés disse ao povo: hoje o Senhor, nosso Deus, está mandando que vocês obedeçam a esses mandamentos. Portanto, cumpram as suas leis com todo o coração e com toda a alma. 17. Hoje vocês afirmaram que o Senhor é o seu Deus e prometeram andar sempre nos caminhos dele, obedecendo às suas leis e aos seus mandamentos e fazendo tudo o que ele mandar. 18. E hoje o Senhor Deus declara que, conforme prometeu, vocês são povo que é somente dele, e ele manda que vocês obedeçam a todos os seus mandamentos. 19. Assim ele vai abençoá-los, dando-lhes mais fama, glória e honra do que a qualquer outro povo que ele criou. E, conforme ele disse, vocês serão o seu povo escolhido, o povo que é somente dele. Deuteronômio capítulo 27. Preparativos para a entrada em Canaã. 1. Moisés, junto com as autoridades de Israel, deu ao povo as seguintes ordens: obedeçam a todos esses mandamentos que hoje eu estou dando a vocês. 2. Depois de atravessarem o rio Jordão e entrarem na terra que o Senhor, nosso Deus, está dando a vocês, levantem pedras grandes, pintem com cal 3 e escrevam nelas todas essas leis e mandamentos. Vocês vão entrar na terra boa e rica que o Senhor, o Deus dos nossos antepassados, está dando a vocês, conforme prometeu. 4. Quando isso acontecer, e vocês estiverem no outro lado do rio Jordão, levantem estas pedras no Monte Ebal, como estou mandando hoje, e as pintem com cal. 5. Construam ali um altar ao Senhor, nosso Deus, usando pedras que não tenham sido cortadas com ferramentas. 6. Escolham pedras brutas para construírem o altar, e sobre ele ofereçam ao Senhor sacrifícios que serão completamente queimados 7 ofertas de paz. Comam dos sacrifícios e alegrem-se ali na presença de Deus, o Senhor. 8. Nas pedras pintadas escrevam com cuidado todas as palavras da lei de Deus. 9. Então Moisés, junto com os sacerdotes levitas, disse a todos os israelitas: povo de Israel, fique quieto e preste atenção. Hoje vocês se tornarão o povo do Senhor, nosso Deus. 10. Portanto, obedeçam a tudo que ele mandar e cumpram todos os mandamentos e todas as leis que eu estou dando a vocês hoje. As maldições. 11. Nesse mesmo dia Moisés disse ao povo de Israel: 12. Depois que tiverem atravessado o rio Jordão, vocês serão abençoados do alto do monte Gerizim. Ficarão nesse monte as seguintes tribos: Simeão, Levi, Judá, Issacar, José e Benjamim. 13. As maldições serão ditas do Monte Ebal, e ali ficarão as seguintes tribos: Ruben, Gad, Azer, Zebulon, Dan e Naftali. 14. Os levitas falarão bem alto a todo o povo, assim: 15. Maldito seja aquele que fizer imagens de pedra, de madeira ou de metal, para adorá-las em segredo. O Senhor detesta a idolatria. E o povo responderá: amém. 16. Maldito seja aquele que desrespeitar o pai ou a mãe. E o povo responderá: amém. 17. Maldito seja aquele que mudar de lugar os marcos de divisa do terreno do vizinho. E o povo responderá: amém. 18. Maldito seja aquele que fizer um cego errar o caminho. E o povo responderá: amém. 19. Maldito seja aquele que não respeitar os direitos dos estrangeiros, dos órfãos e das viúvas.
e o povo responderá: Amém. 20. Maldito seja aquele que tiver relações com uma das mulheres do pai, pois isso é uma vergonha para o pai. E o povo responderá: Amém. 21. Maldito seja aquele que tiver relações com um animal. E o povo responderá: Amém. 22. Maldito seja aquele que tiver relações com a irmã, seja irmã por parte de pai e mãe ou somente por parte de pai. E o povo responderá: Amém. 23. Maldito seja aquele que tiver relações com a sogra. E o povo responderá: Amém. 24. Maldito seja aquele que matar outro israelita à traição. E o povo responderá: Amém. 25. Maldito seja aquele que receber dinheiro para matar uma pessoa inocente. E o povo responderá: Amém. 26. Maldito seja aquele que não obedecer a essas leis de Deus. E o povo responderá: Amém.